acho que os negociantes trabalhar com o que é isso? Deita ali, papai, deita no chão. Eu sei, eu tô. Deita, papai, deita, papai, deita. Aí tá aí, tá aí. Você nos faz Ei, papai, deita aí, papai, deita aí, deita aí, deita aí, deita aí, deita aí, palestrou no Intercom, que é o congresso que eu tenho, que é Brasil, e a Ford Cruz Vivência nos Estados Unidos. Pega, palestrante, fala neurociência do sucesso, neurociência do empreendedorismo. Esse mês custaria R$297, mais uma vez também é de graça. Está tudo dentro. Ele pega no meu celular, ele pega. Eu vi essa palestra, toque seus números, mesmo na crise. Vai ser nada.
atentos. E assim isso. Então você deve estar imaginando que esse curso vai custar então R$8.000. Né? Juntar todos os pontos, somando todos os pontos, é R$8.000. E é o que está imaginando. Agora me pergunta, vale ou não vale? Claro que vale, óbvio que vale, claro, como é que não vale? Quanto você vale para mudar a sua vida? Quanto é que vale parte de filho? Dar uma qualidade dentro dos seus filhos, levar seus filhos para disco, com qualidade, com tranquilidade, realizar seus sonhos, dormir tranquilo, abrir a porta sem ter medo de ser um cobrador, atender o telefone sem ter medo de ser um cobrador, quanto vale isso? R$8.000 eu sei que não é nada. Quanto vale para você tudo isso? Sinceramente, tranquilidade, liberdade financeira, qualidade de vida, quanto vale? Então você já, certamente você fez algum curso, faculdade, cursos de inglês, pós-graduação, MBA, que custaram muito mais que R$8.000, custaram muito mais que isso. Salário, tá. Eu pergunto, gostaram do resultado imediato que queria? Foi um curso de aplicação, eu não estou invalidando não, mas quanto você já fez? Então você já pagou mais que R$8.000 e não transformou sua vida imediatamente. Então, pá. O que, que pode acontecer se você comigo não tiver pá. Esse conhecimento? O que, que pode acontecer se você não tiver esse conhecimento? Talvez você... Não, bota o lençol de vida no mesmo lugar. Talvez piore, porque a crise nem começou. Gente, a crise nem começou. Você acha que a crise está ruim no Brasil? Você não sabe que é crise. Você vai ver o que vai acontecer em dezembro. Vai ser, olha o que pode ser, vai ser o pior Natal dos últimos 30 anos no Brasil. Se você entrar na internet e ver vídeos, eu estou narrando essa crise desde dezembro de 2012. Tá, não foi não, não foi não. O que vai acontecer, eu faço assim, vai ser o pior Natal não, pô, dos últimos daí. 30 anos. Então pode piorar muito, pode ser pior financeiramente. Talvez você tenha que continuar trabalhando cada vez mais. Para poder ter uma qualidade melhor, desesperadamente 10, 12 horas. Talvez você nunca conquiste a independência financeira. Isso é um problema que você tem, era os 30 anos que eu vivia, então. E tem 45 anos. E não tem nenhum problema. E se ressente de mim. Deito, papai, deito. Eu não gosto de mim porque eu tenho sucesso. Porque eu tenho dinheiro. Ok? Qual é o modelo que eu tenho? Qual é o modelo que eu tenho? O que eu fiz diferente dele? Será que ele quis aprender isso? Mas agora se ressente da sua vida. Perturbar sofridamente a vai, José! Chama a mamãe, chama a mamãe! Pera! Quer escrever? É? Chama a mamãe! Chama a mamãe! Olha, tá caminhando aqui também, fazendo zoado aqui! R$8.000, você vai pagar todos R$290.
lugar, curto, distribuidor. Você pode imaginar o que é isso? Pode imaginar o que é isso? Meu Deus, clica aí agora. Clica aqui, sim, eu quero agora, você está vendo o tempo que falta. Deixa na última hora, não vai vacilar e não conseguir entrar. Aperta aí e entra nesse livro novo. Olha, nós fazemos parte de uma comunidade, a cuidar das pessoas que realizam, as pessoas que vão além, as pessoas que fazem diferente. Você vai fazer parte dessa comunidade, você vai ser gente maravilhosa. Você vai se encontrar comigo em São Paulo, vai fazer novas amizades. Vem, vem participar. Eu quero chamar. Eu quero estar com você. Eu quero realmente estar com você. Tá certo? Faz parte dessa comunidade, da comunidade que você tem a vida. Ok, gente? Esse é o investimento. Esse é o investimento. Então, inscrições abertas só até hoje. Só até hoje. Hoje, 11h59. Automaticamente cai o carro deixa. E aí, meu amigo, só Deus sabe quando novamente. Tá certo? Só Deus sabe quando novamente. Então, esse segundo. Palmeira, e se eu não gostar? Palmeira, e se não mudar minha vida? Amigo, só que tem isso. Só eu com isso. Por quê? Você tem 30 dias para testar o treinamento, botar em prática e decidir se é para você ou não é. 30 dias. Se você disser não, não gostei, você aperta o botão e o próprio sistema do Hotmart devolve o dinheiro. O próprio sistema não toca o dinheiro, não. O dinheiro fica congelado. E o dinheiro fica congelado até você chegar lá e dizer, eu quero. E aí, amigo, então, qual é o meu risco? Nenhum. Meu risco é nenhum. Então, o que é a única coisa que pode te evitar de comprar agora? Ou você não tem limite? Ou você tem limite? Eu estou te dizendo, você não tem limite nenhum. Eu estou te dizendo que se você tem 30 dias, você não tiver segurança que se transformou a sua vida financeira, você perde o seu recente de volta em dois motivos que você não tem. Ou de fato, infelizmente, não é o seu momento, você é o seu cartão não passa. Ou você tem medo de sucesso. Não tem outra desculpa. Não tem outra explicação. Tá certo? Lembre-se, eu sou Paulo Vieira, eu sou pós-doutor, meu livro está na Veja, entre os mais vendidos, está na Folha de São Paulo, está na revista Valor Econômico, em primeiro lugar, também na Folha de São Paulo, em primeiro lugar. Eu tenho o maior treinamento de inteligência funcional da América Latina. Eu sou presidente da FEBRACIS, não posso me queimar. Não me queimaria com ninguém. Não sou louco. Seria loucura. Eu quero te ajudar. Sinceramente, eu estou aqui para te ajudar. Então, e se você não tiver resultados, você vai apertar aquele botãozinho e em um, dois, três dias você vai fazer o Hotmart, ele simplesmente devolve tudo para você. Você não gastou um real. Um real. Não gastou um real. Então, amigo, ou você não fecha porque tem medo do sucesso ou porque você não tem crédito. E eu respeito os dois. Eu respeito os dois motivos. Certo? Eu respeito os dois. Mas cada um tem a vida que merece. Eu tenho que ser sincero com você. E o que fazer para garantir sua vaga agora mesmo? Você sabe? Clica nesse botão. Clica nesse botão e entra. E entra. Entra agora. Se inscreve e vem fazer parte desse time. Tá certo? Se eu vir mais longe, vou estar sobre os ombros de gigantes. Essa é a minha fala. Se eu cheguei onde cheguei, eu nem comecei a pedir de minha jornada de crescimento, de poder ajudar pessoas, nem começou. É porque os gigantes me levaram para o ombro. Então, amigo, eu estou te convidando para estar sobre ombros gigantes. Não meu, mas o que tem de melhor no mundo, tá certo? O que tem de melhor no mundo, no meu e muito mais outras pessoas. Então, não perca tempo. Garanta agora mesmo sua vaga, clica aí, transforma sua vida financeira. E é tempo recorde. E é tempo recorde. Então, está acabando duas horas e muitas pessoas vão ficar de fora, tá certo? E aí nós vamos nos encontrar nesse encontro ao vivo em São Paulo, eu e você, você vai pegar minha mão, vai me dar um abraço, já vai contar seus depoimentos, vai contar seus ganhos, suas vitórias financeiras. Então é isso. Então é isso. Você tem mais duas horas para fechar. Você tem mais duas horas para fechar e fazer parte desse time. Claro, tem muita gente que não vai fazer parte desse time. Tem gente que, por um motivo ou outro, vai ficar de fora. Agora minha pergunta é, e você? Vai estar dentro ou vai estar fora desse time? Você vai fazer parte ou não vai fazer parte desse time? Olha nos meus olhos. Eu estou te chamando para uma viagem. Uma viagem de transformação, de
de cura, de foco, de imersão, de agenda programada, uma viagem maravilhosa, tecnológica, científica e prática, que tem usado comigo muitas pessoas. Você vai estar fora disso, vai deixar outras pessoas estarem no seu lugar, é o que eu quero saber. Então, minha mensagem final para você é: Deus te abençoe. Eu quero agradecer a todos vocês que entraram, muitas pessoas. Eu agradeço a quem entrou, todas as pessoas que estão já fazendo parte, porque assim que você compra com cartão, você já recebe por e-mail, sem login. Se você comprar com boleto, vai demorar um dia, 24 horas e meia. Mas se você comprar com cartão, você recebe imediatamente sem login, já pode começar agora, fazer seu treinamento. Eu agradeço ao André Luiz, o Frederico, Maria, tantas pessoas que compraram, que estão aqui conosco nesse processo, tá bom, gente? Meu beijo, meu coração, Deus te abençoe. E em 2015, seja o melhor ano da sua vida até então. Em 2016, seja muito melhor, independente do que esteja para si. 2016, seja ainda melhor que 2015 e assim por diante, tá bom? Beijo no coração, sucesso, Deus te abençoe e até São Paulo, se Deus quiser.